Hélio Batista. Tornou-se mito no show business ao lançar e consagrar o Menudo no Brasil. Participou na carreira de Gugu Liberato e lançou Marcelo Aguiar e Twister. Hélio, ainda jovem, se destacou em empresas como Rodia, Bosch e Grupo Silvio Santos. Fez estágios na Alemanha, Japão e Estados Unidos. Criou e transformou como modelo no mundo todo a área de informática da Bosch. No Grupo Silvio Santos, criou um sistema de carnês que eliminou toda a concorrência. E agora, prepara-se para investir em 7 projetos para criar uma nova história no show business. Show business. Aqui começa a magia. Quando alguém descobre o seu talento, como cantor, como ator, como músico, já quer viver dessa profissão. Conquistar seu sonho, viver da sua arte como um grande artista. Muitos já tentaram, ainda tentam, alguns até conseguem. Mas a grande maioria não, apesar dos seus talentos. Você deve estar se perguntando, conheço tanta gente de talento, por que não fazem sucesso? Por que será? Eu sou Hélio Batista. Estarei respondendo essa pergunta e mostrando para você os caminhos da trilha do sucesso. E tirando de vez da sua cabeça que fazer sucesso é pura sorte. Então seja bem-vindo e venha sentar-se na mesa dos adultos. E nesse curso aprenderemos os caminhos da trilha do sucesso, sem atalhos mágicos, mas com regras essenciais que evitarão o iminente fracasso. E do condomínio dessas regras, nós já reduziremos drasticamente os custos desse caminho e te levará à trilha do sucesso num patamar crescente que fará você, artista, a viver tranquilamente desta profissão. Eu, Hélio Batista, posso afirmar que esse curso de 5 módulos vai fazer de você um artista ou empresário de sucesso. Esta é uma profissão que deixou inúmeros artistas e empresários milionários. E você pode tornar-se um deles. Eu lhe convido a não perder essa oportunidade e mudar de vida. Se você que quer caminhar para o sucesso, vamos caminhar juntos. Clica aqui e se inscreva no nosso canal. E não esqueça, ser um artista de sucesso requer conhecimento.